E aí, família? Pois então, bichinho. Ei. Avisa pra você pegar pouca internet, você não acha? Então, ficamos aqui sozinho agora. Montamos uma fogueira ali. A Hila já tá ali, ó, só no celular, não sei, só vive nesse celular. O Cauã tá trocando de roupa ali, ó, não dá pra ver não. Mas a gente tá aqui, vamos acampar, montamos já a barraca ali. Cadê aqui? Tal. E vamos dormir hoje aqui, agora tem a fogueirinha, a gente tava escutando uma musiquinha agora. E é isso aí. E aí, Hillary, tá gostando? Tô. Bom? Tô amando. Bom demais, né? Delícia. Agora o barulhinho da água ali, É mesmo. barulhinho dos grilos, só tem grilo aí. O barulhinho da floresta noturna, barulho dos grilos, dos sapos e o barulhinho da água. Não tem coisa melhor. Bom demais, meninos, vamos embora. Aí tem aqui a redinha aqui, ó. Deixa eu girar a luz aqui pra vocês verem. Tem a rede ali. O carro tá ali. Não sei nem como é que eu tô filmando, que eu não tô me vendo. Mas é isso. Estamos aqui, né? Agora vamos ver se sobrou alguma coisinha pra comer ali. E depois vamos dormir. Que amanhã é outro dia. Bom demais, menino. No meio do mato. Tem coisa melhor do que isso? Não tem, gente. Não tem. Hillary, o que é que você gosta mais dessas aventuras? Não sei, tudo. Eu gosto mais das aventuras que a gente passa. Tipo, sei lá. Vai, pode jogar? Ter que dormir no Não, plástico carro, não. essas coisas assim mais exóticas. Tipo, dormir na barraca mesmo. Mas essas coisas assim. Viu que ninguém ficou? Só a gente mesmo. Tem umas rodelas menos. Não, porque as pessoas têm que trabalhar, senão elas ficavam, entendeu? Amanhã, como eu não trabalho, aí a gente ficou, entendeu? E você, Cauã? Qual que é que você gosta mais dessa vida aqui? Não. Aventura e, tipo, acampar. Pular no coisa da ponte de 5 metros. 5 metros. Deve ser 3 metros ali. Tá. O que eu gosto mais dessa... Segura aí. O que eu gosto mais, realmente, tipo... Eu gosto mais dos barulhos do pato. Da vida aqui, assim, de acampar, né? Fazer essas aventuras. É realmente o contato com a natureza que a gente tem, né? Tipo, a gente agora tá aqui, nós três, conversando. E aqui tem, como eu falei antes, ali tem o barulho da natureza, né? A água, do fogo.
Dos grilos. Grilo. E é isso, né? Esse contato com a natureza, assim, é que acorda de manhãzinha, bem fresquinho, né? Durante a noite você dorme muito bem, porque querendo ou não esfria um pouco mais. E é muito bom. E compartilhar esse momento com vocês é melhor ainda, né? Então, Com a gente tudo maravilhoso. Bom demais. Eita, menino, esse foguinho tá bom demais, né? Ó. Eu tô sapecando aqui, pegando fogo. Pensa no calor desgramado. Tá quente, tá? quente. Depois de meia hora na frente desse fogo aqui, meu filho, eu vou tomar um banho ali naquele rio, viu? Tá calor. Que não dá nem mais pra ver Ô. o rio. A fogueira é bom, viu? Não, é legal ficar na frente da fogueira. Mas eu tô só pecando. Pegando calor fogo, medonho, Tá gente. calor medonho, tá doido? Deus me livre. Não, vai tomar banho. Vai tomar banho? Eu vou. Vai assim, já vai, já decidiu. Tá bom. Súbito. Tá Partiu. quentinho, viu? Tomar banho. Gente, a água tá ali, mas não dá nem pra ver. Menina, essa água tá gelada. Acho que é melhor o quente, viu ali? É melhor o Tá quente? gelado demais. É melhor o quente lá? É melhor. Então vai. Calma, também vai entrar. Eu não vou entrar porque eu estou de roupa, né, gente? Então, eu não vou entrar. Caraca, tá gelado. Calma, Joda, chuta a água no papai. Que isso, Menino, gente. eu vou fazer tibuf. Vai te buff, vai te buff. É, porque, cara, entrar devagar nessa água aqui é massacrante. Massacrante. Eu também ensino ela. Ah, não, Davi. Eu tô mexendo nela. Velho, tá frio demais, mano. Vai te buff. Tá frio demais. Tá bom, mano, tá bom. Ó, tá bom, agora foi. Agora foi? Agora foi. É nóis. Fechando rápido. Para não entrar, bicho. Tem que fechar aqui, senão entra um monte de coisa. Fecha, fecha. Daqui a pouco você entra, cara. Na verdade, era pra ter pegado a maquineta lá do... Vai, gente. Aqui é o colchão. Aqui é o colchãozito. O colchão, na verdade, é novo. A gente acabou de comprar. Primeira vez que a gente vai usar ele. mesmo. Sério? Mas eu tô com medo de furar ele aqui já, porque... Porque o velho colchão foi furado aqui. Furado. Por causa que esse aqui é muito fininho, É muito entendeu? fino, a gente tem que colocar Uma lona. uma lona embaixo. Mas a gente esqueceu de trazer a lona. Esse é maior do que o outro ou é Esse aqui é igual? bom que você não precisa de bombinha pra encher. Você enche aqui, ó. Como? Com- Com o pé? É. Olha ali, gente. Como assim com o pé? Não entendi. Assim. Ok. Ah, que legal. Que top, cara. 2 minutinhos tá cheio. Ó, já tá já. Olha, já tá já começando a encher aqui. Na verdade, eu uso A bombinha, né? a bombinha. Aqui, ó, tem até tipo, tá vendo ali o travesseiro? E aqui tem o travesseiro. Já do colchão. Top, olha. Duas, como se fosse É tipo dividido, olha. Tá vendo? Como se fosse uma cama de casal.
Tipo, 2 camas de solteiro. Ai, caramba. Atacada. Tá quase. Tá quase. Aí, Tá bom, pai. Ajuda ali. A luz. A luz ali caiu. Bom. Oi, deixa eu ver. Não, é tudo maravilhoso. Aí eu. Ele é top, ó. O cão é lá fora. Olha, gente. É tipo um travesseirinho, tá vendo? É, vai porque a gente vai subir essa parte. É muito confortável esse negócio. É bem confortávelzinho. E é tipo, aqui tem uns travesseiros já no negócio. Nossa, gostei demais. Ok, agora a Hila tá montando a cama lá, colocando os lençóis, tudo. Agora a gente vai terminar de apagar a fogueira. Vai, pai. Aê, foi. Pois é, aqui tá super de boa, não tem muriçoca. A gente usa um produto para afastar elas, né? Que é um produto para externo, que a gente afasta todas as muriçocas. Tipo, agora eu tô aqui de boa. A luz tá ali na frente. Ok, perto da luz acumula um pouco de mosquito, normal, super normal. Mas quando eu tô aqui, tipo, agora eu tô de boa. Cara, não tem nem zero muriçoca. Zero, por causa do produto que a gente passa. E fica de boa. Então, colocar a luz aqui para alumiar. Tomei um banhozinho, tô cheiroso. Os meninos lá dentro, ó. E é isso aí, vamos lá. Vamos dormir, né? Porque tá tarde já aqui. É nóis. Boa noite, a gente se vê amanhã. É isso aí. As crianças já estão ali dentro. Tem ela fazendo vlog, fazendo vídeo. Hidratar. Aqui, ó, Eva. De Eva, né? Essa Eva. E nada, aqui tem uma bolsinha. Uma bolsa, né? Com lençóis cobertas. E aqui tem Do outro lado tem uma pessoa. É, Babé, aqui tem um negócio de colocar tipo na cabeça. Eles conversando lá. Agora eu vou. Tava aqui um pouco no meu momentinho. Bom demais, gente. Isso é uma coisa que eu, cara, gosto muito. Assim, tá no meio do nada esse barulho aqui, sabe? Esse som, né? Da natureza, assim, é maravilhoso, cara. Não tem coisa melhor que isso. Não tem, senhor. É bom demais. Hashtag acampar. Forever. Vamos entrar, né? Colocar pra cá. Que legal aqui dentro. Tem 2 luzes, tá fraquinha, né? Tem que trocar a bateria. Vamos lá. Um buraco aqui. Camping. Subir mais aqui. Pra gente tá calor aqui dentro. Tá de boa. Quer que eu vá pegar o ventilador? Vá. Não vai não, vai não, tá. A gente vai morrer de calor aqui dentro. Então pega. Não, mas amanhã de manhã vai estar frio. Tá, mas por enquanto... Ixi, tá difícil, né? Ele vai lá pegar o ventilador. Fecha aí a de fora mesmo, a de fora. Vai. Vamos lá. E o ventilador. Que ao menos Top. fazer girar um pouco o ar, né? Gente, olha, tem até luz colorida aqui, ó. Aqui tem luzinha colorida. Fazer festinha, né? Olha esse ventilador, como é que é?
Esse ventilador é muito bom. O ventilador é top, ele é bem potente. Nossa, ligou já. Nossa, que delícia. Ali, ó. Eu vou morrer de frio, mas tudo Ali, bem. ó, tá vendo, gente? Ele botou ali e ficou bem top, olha. Então vai cá. Aqui agora. Estamos prontos. Coloquei o ventilador ali, agarrado nas luzinhas. Vai apagar tudo. O ventiladorzinho vai girar para girar um pouco da área, né? Aqui tá um pouco calor aqui, por enquanto a gente tá se movimentando, tá calor ainda, mas quando a gente parar vai ficar de boa. Aí, então aqui, cá. Calma. Agora vamos dormir, que é bom demais me dormir, né? É uma Aventura. delícia. É bom? Bom. Melhor comer. Verdade. Melhor que dormir. Comer é delícia. Só não gosto muito do doce, depois da comida, mas tudo bem. Particularidade minha. Boa noite, galerinha. Boa noite. Boa noite, família. Nos vemos amanhã de manhã. É nóis.